Há não muito tempo atrás, nessa terra chamada Brasil, moravam os povos originários, os indígenas. E muitas coisas eram diferentes de hoje. Naquela época, eles eram mais acostumados a conversar com a natureza, a olhar para o céu, a sentir mais os sons da terra. Mas havia uma coisa que não era diferente de hoje: o dia e a noite. Pois naquele tempo, o sol já reinava soberano no céu. E o sol caminhava, ele andava e todo mundo se deliciava com o quentinho daquele astro-rei. Porém, o sol tinha lá os seus caprichos e as suas vaidades. E ele sempre fez questão de ser o único rei, o grande astro no céu. E ele caminhava todos os dias, fazendo aquele mesmo percurso, aquele mesmo trajeto. Todo mundo sabia quando o sol estava no meio do caminho, pois ele parava bem em pé, lá em cima no céu. E assim ele seguia o seu percurso, até ir embora. E quando o sol ia descansar, chegava ela, a lua, que era diferente um pouco dele, porque a lua, ela tem os seus ciclos, ela tem os seus movimentos próprios. É ela que rege as marés, que liga as ondas do mar umas às outras. É ela que embala os sons das águas salgadas. É ela também que cuida das plantações e que faz o cabelo crescer, podendo minguar ou podendo ficar cheio. A lua tinha lá, junto com ela, as suas diversas, as suas imensas, várias amigas, as suas companheiras, as estrelas. E no meio daquelas milhares de estrelinhas, tinha uma que ficava só pensando como poderia ser a vida durante o dia. Rainha, rainha, por favor, deixe-me ficar somente hoje para eu conhecer a vida no dia. Ai, eu tenho tanta vontade de conversar com o sol. Imagina, mas que audácia a sua! O sol jamais permitiria dividir o céu com mais alguém, principalmente com uma minúscula estrela. E a estrelinha saía assim, desanimada. Mas teve uma noite que numa dessas conversas, num desses pedidos, ela fingiu que tinha esquecido daquela ideia, mas continuou a pensar nela. E à medida que a lua reunia todas as suas amigas, aquela estrelinha foi se esconder bem atrás de uma nuvem e ficou lá, quietinha. A lua reuniu todas as outras e, sem dar falta daquela, foi embora para o seu caminho descansar. E a estrelinha lá quietinha ficou escondida. Quando de repente o sol retorna novamente para o seu posto, reinando, clareando, iluminando toda a vida na terra. E assim ele ficou. Mas naquele dia o sol estava bem quente. E aquela nuvem, onde a estrela estava escondida, começou a ficar pesada, pesada, pesada e foi derretendo e derreteu todinha em chuva. Aquela estrelinha então pôde ver as águas caindo. E à medida que o sol refletia na água, um lindo arco-íris apareceu. A estrelinha ficou encantada, ela ficou fascinada com aquela quantidade de cores iluminando, irradiando todos os cantos daquele espaço. E se esqueceu, coitadinha, de se esconder novamente. Ah, mas quando o sol a viu,
Ele ficou irado, ele ficou muito zangado. Olhou para ela e disse: mas que grande audácia a sua! Como ousa se esconder aqui, no meio do meu reino, e achar que eu não ia te ver? Isso é uma grande afronta, e por isso eu vou lhe castigar. Não, senhor Sol, por favor, eu só queria conhecer as cores do dia, não me castigue. Mas o Sol, ele era impiedoso. E então, ele mandou aquela pequena estrela para o fundo do mar. E ela caiu lá nas profundezas do oceano e ficou lá quietinha. Mas o que o Sol não sabia era que algo que ele tinha feito na intenção de castigar aquela estrela havia se transformado num grande feito, numa grande ideia, porque afinal de contas, aquela estrelinha, ela conseguia pegar carona nas ondas do mar todas as noites, chegando ali perto da areia. E assim, ela via a lua e as suas irmãs e conversava todas as noites com ela. Quando elas não queriam aparecer, estava tudo bem, a estrelinha também ficava, ela entendia e aquela comunicação fluía como as águas. E tinha mais, o Sol, que pensava que aquela pequena estrela nunca mais ia ver os seus feitos, se enganou profundamente, porque lá do fundo do mar, a estrelinha conseguia olhar lá de baixo e lá em cima ela podia ver e sentir a luz do sol entrando e irradiando cada pedacinho das águas. Ela podia sentir o seu quentinho, o seu calor do mesmo jeito. E tem mais, ela podia avistar a beleza dos arco-íris e se encantar no embalo daquelas cores. E foi assim que nasceu a estrela do mar. E o que era de vidro se quebrou, e o que era de papel se rasgou. Entrou por uma porta e saiu pela outra. Quem souber, que conte outra.